No BBB, Deniziane se destacou. Na prova de resistência, ela brilhou. Firme e forte, como pedra, ela se mostrou. No jogo da liderança, ela arrasou. Com simpatia e um sorriso no rosto, enfrentou desafios sem desgosto. Focada, resistente, uma verdadeira artista. Na casa mais vigiada, ela fez história. Que conquista! Na casa do BBB, ela agora reina. Com seu jeito mineiro, a todos ensina. Deniziane na liderança. É pura adrenalina. No jogo do BBB 24, ela é pura disciplina. Parabéns, Deniziane! Explode! A BBB Deniziane has excelled. She shone in the endurance test. Solid and sturdy, she proved herself like a rock. In the leadership game, she dominated. With friendliness and a smile, she faced challenges without resentment. Focused, resilient, a true artist. In the most watched house, she made captivating history. In the BBB house, she now reigns. With his Minas Gerais manners, he educates everyone. Deniziane's leading is pure adrenaline. In the BBB 24 game, she is pure discipline. Congratulations, Deniziane.